Aos 15 de dezembro de 2016, na sede da Procuradoria da República de Ribeirão Preto, presentes procuradores da República André Menezes e Gabriel da Rocha, compareceu o senhor Gilberto Mascarenhas Alves da Silva Filho, CPF 105-062-76520, devidamente acompanhado por seus advogados, Dr. Clodomiro Dias Neto, OAB São Paulo 96583, Dr. Elane Angel, OAB São Paulo 130664, e Dr. Marcos Pedro Simões, OAB São Paulo 267497, a fim de prestar depoimento em razão da celebração de acordo de colaboração com o Ministério Público Federal. Neste momento, todos os presentes são cientificados da proibição do uso de quaisquer equipamentos, instrumentos de gravação ou registro de áudio ou vídeo próprios e declaram não estar fazendo uso oculto ou dissimulado de qualquer equipamento, sob as penas legais. Observadas todas as cautelas de sigilo determinadas e atendendo aos ditames da Lei 12.850/2013, notadamente quanto ao disposto nos artigos 4º a 7º, pergunta ao senhor Gilberto: os advogados aqui presentes são seus defensores legalmente nomeados para lhe assistir no presente ato? São. O senhor renuncia ao direito ao silêncio, reafirmando o compromisso legal de dizer a verdade? Renuncio. O senhor pretende colaborar de forma efetiva e voluntária com as investigações e processos criminais nos termos firmados pelo Ministério Público Federal? Sim. O senhor, junto de seus defensores, autoriza expressamente e está ciente do registro audiovisual do presente ato de colaboração? Sim. E autoriza? E autorizo. Ok. O senhor está ciente de que os efeitos da colaboração premiada dependem de um ou mais resultados previstos no artigo 4º da Lei 12.850/2013? Sim. O senhor, no tocante ao anexo temático 10, planilha italiana, pretende responder às questões formuladas? Pretendo. Então vamos às questões. Muito bem. A primeira, eu gostaria que o senhor explicasse o que é a planilha italiana. Bom, Marcelo me chamou, desenhou essa planilha. Esse chamamento... Que ficou batizado depois de planilha de italiano. Esse chamamento foi em que ano, senhor Gilberto? 2013. Ele me chamou, me desenhou, rabiscou e pediu para eu colocar aquilo de forma ordenada, manter a memória para fazer uma sequência, porque ele tinha me passado valores que seriam colocados como créditos de pessoas, e aí eu criei uma planilha batizada de planilha de italiano, que na realidade é uma planilha de fontes e usos. Os créditos que as pessoas tinham e os usos que tinham sido dados no período, à medida que Marcelo ia me autorizando a fazer determinados pagamentos. Esse título, planilha italiana, foi um título que foi dado a partir do quê? A partir de um codinome que foi criado de italiano para o nosso Palocci, Antônio Palocci. Antônio Palocci. O senhor sabia, então, desde o começo, que italiano era Antônio Palocci? Sabia. Esse caso específico eu sabia, porque eu estava envolvido na preparação das planilhas, né? E aí, o Palocci nunca aparecia para receber, mas enviava prepostos dele. Marcelo avisava, você vai receber uma pessoa falando de tal, que vem aí, você paga ele, combina pagamento para ele e debita esse pagamento à planilha do italiano. Então, pelo que o senhor está dizendo, desde o primeiro momento, desde esse chamamento inicial do Marcelo, o senhor tomou conhecimento de que o destinatário era Antônio Palocci e de que Antônio Palocci era italiano. Foi sim, desde o primeiro momento. Desde o primeiro momento. Ou seja, neste caso, Marcelo. Uma exceção àquela regra, aquela regra de não o saber. O senhor, em princípio, não queria saber. Nesse caso, como Marcelo queria que eu fizesse um acompanhamento em apoio a ele, para que essa planilha não ficasse ele tendo que alimentar, ele me colocou a par e ele foi quem desenhou a planilha, como ele queria que fosse feita.
Beto, como tinha aquele sistema específico, e nesse caso o senhor Marcelo chamou para uma planilha que foge daquele sistema. Por que isso? Exatamente? Não, não foge ao sistema. O sistema não fugia de jeito nenhum. O senhor está se referindo ao My Web Day 2. É, o sistema não fugia. Então, por exemplo, Marcelo me informava um acompanhamento paralelo. Certo. Certo? Mas para existir o pagamento, ele caía dentro da planilha. Era comum ter planilhas ou não? Essa planilha. Não, essa é uma exceção das exceções, não tinha outras. Ele explicou o porquê dessa planilha especificamente? Porque ele tinha reuniões periódicas com essas pessoas e tinha que apresentar o andamento dos compromissos assumidos. Então, quando ele tinha, por exemplo, ia ter uma reunião no dia seguinte, ele me ligava e pedia: atualize a planilha do italiano e me traga uma cópia, porque eu vou ter uma reunião amanhã e quero mostrar o andamento. De quanto a pessoa tem e quanto já foi pago. Nesse caso, senhor Gilberto, italiano, o Antônio Palocci, funcionava como preposto de outras pessoas? Eu acredito que ele funcionava. Aí eu estou falando que eu acredito, porque eu não sei realmente lhe garantir. Que ele funcionava como preposto do partido. Do Partido dos Trabalhadores. Os recursos que passou ele a ter direito não seriam para ele. E vendo os usos, eu posso lhe dizer que era para o partido. Porque se você olhar nos usos, tinham pagamentos feitos a, por exemplo, a marqueteiros de uma determinada campanha que ele mandava pagar esse dinheiro. Então o dinheiro não era dele. Tinha a campanha de uma determinada pessoa do partido, ele autorizava o marqueteiro daquela campanha procurar Marcelo e pedir. Então, nesse caso, também havia uma exceção àquela regra geral de que o pagamento era feito à pessoa e a pessoa que depois direcionasse como quisesse, não é? Porque não, veja senhor... bem, eu disse ao senhor, já está gravado, que eu quis implantar esse processo vis-à-vis dos marqueteiros. Que eu não pagasse ao marqueteiro, que eu pagasse ao político e ele pagasse ao marqueteiro. Eu quis, mas não consegui. Marcelo não deixava caso, eu não pagar o marqueteiro e dizia a ele, eu vou pagar o fulano e fulano paga você. Ele dizia, não, o cara mandou o fulano buscar. O marqueteiro é o marqueteiro e é o preposto do cara. Entendeu? Muito bem. Então, vamos à planilha, né? É o documento descrito como 10B, que está aqui na frente do senhor. Algumas abreviaturas aqui já foram mencionadas, mas como a gente está num vídeo específico sobre esse assunto, eu vou perguntar novamente ao senhor, né? Nós temos aqui, lá no campo Fontes, nós temos a abreviatura LM. São as abreviaturas de alguns LEs que tinham se beneficiado de alguma coisa feita pelo partido ou pelo ministro. Então, por exemplo, Fonte aqui, Luiz Mameri. LM é Luiz Mameri. Luiz Mameri. Então, foi feito um crédito na planilha de 64 milhões, é um crédito para o italiano, e quem pagou esse crédito foi Luiz Mameri. Ele deve ter se beneficiado através de alguma liberação, algum dinheiro, para alguma obra dele, e ele está bancando esse custo aí. E esse dinheiro, então, entrou nessa conta, esses 64 milhões, gerados pelo Luiz Mameri. Debitados a Luiz Mameri. Certo? Vamos tentar explicar aqui de uma forma. Pois não. Admitamos que o Luiz Mameri tivesse um valor a receber de determinado órgão do governo. E que X% desse valor era 64 milhões. Então, foi ajudado a Luiz Mameri a receber aquele recurso. Então, ele estaria
pagando esses 64 milhões. Como ele não pagaria de imediato, foi aberto um crédito para quem apoiou ele para receber aquele dinheiro. E esse crédito seria sacado. A mesma coisa vale para o item seguinte, o BJ, que é Benedito Júnior. Uhum. 50 milhões. BJ2, Benedito Júnior 2. É, são 20 milhões e 500, são outros itens. Certo. BK, na linha seguinte. Braskem. A Braskem recebeu alguma ajuda e com isso ela se responsabilizou a pagar 50 milhões. Na realidade, ela não ia meter a mão no bolso para pagar nada. Eu é que, na medida que eu fosse pagando usos, eu ia debitando a eles. Certo. E as fontes dessas contas, desses créditos, quais eram? As fontes efetivas. As fontes eram frutos de soluções de determinados problemas. Não. Eu entendi. A fonte, no sentido de causa do negócio, eu já entendi. Mas a fonte financeira mesmo. Não, a fonte financeira. Era o caixador normal da empresa. Era o caixador normal da empresa que eu debitava. Certo. Aquele pagamento, aquela obra. Entendi, quer dizer, então, não tinha uma separação dentro do caixa 2 a respeito... Não se carimbava o dinheiro. Não se carimbava. Não, a Braskem recebeu 500 milhões, lá no caixa dela. Uhum. Aquilo é receita para ela. E eu criava um débito para ela de 50. Perfeito. Então debitava, que era uma receita, ela tinha um custo. Eu debitava 50 mais os 22%, então, no caso, ela pagava... Uhum. O custo pelo débito do dinheiro e pronto. Seguindo nessa planilha, a abreviatura HV. Henrique Valadares, era um LE também. Uhum. Então, ele também teve algum benefício. Ele era responsável pela área de engenharia ou de energia. Teve algum benefício e ele pagou 12 milhões. Certo. Agora... Era como se essas pessoas pegassem esse dinheiro e colocassem no meu caixa. Uhum. Entendeu? Só que não funcionava desse jeito. Na prática, claro, isso não funciona. Claro, claro. Isso era abrir créditos desses valores e débitos para eles. Créditos para nós e débitos para eles. O crédito, depois, nos usos, era usado por quem era o detentor desses créditos. Perfeito. Agora, recapitulando... Né, a respeito aí desses nomes que você mencionou. Todos são LEs da empresa. Todos são executivos responsáveis por áreas. Luiz Mameri pela América Latina. Benedito Júnior pela área de infraestrutura Brasil. Certo, mas o senhor conhece as contrapartidas? Não, infelizmente não. Eram várias. Nenhuma delas? Não. Eram valores muito. Eram muitas coisas para poder atingir esses valores tão grandes. Era um pacote. Era um pacote de várias coisas que eram acordadas, que seriam solucionadas. E à medida que fossem solucionadas, iam tendo esses créditos. Uhum. Você vê até o BJ2, vários números embaixo. Uhum. É, pois é. Aqui eu ia fazer, logo em seguida, algumas perguntas, porque aqui são lançamentos negativos, né? E eles estão sob a... Não, tem um lançamento negativo. Tem três lançamentos negativos no BJ. Ah, é. São redução do valor de crédito. Certo, mas... Porque é alguma coisa que não foi atingido o total, pleno total. Não conseguiu receber aquele valor. O total que estava acordado. Não, se você me paga 100 milhões, eu lhe dou um crédito de 50. Se você me pagou menos, eu diminuo o crédito. Agora, à medida que ele não ia recebendo, ele ia informando e o crédito ia sendo reduzido. Certo, mas o que significa a letra V no lançamento de 6.500? Do BJ2. Rapaz, eu não me recordo. Mas com certeza a referência... alguma fatura que não tinha sido paga. Não tinha sido paga a fatura de V. Uhum. V devia ser alguma obra, algum contrato especial. Pode ser V como pode ser 5 também, né? Uhum. Entendo. E a linha seguinte, expressão extra. Era um extra que deveria ser pago, não foi pago, reduziu. Uhum. E LM na linha de baixo? É que esse custo de 8 milhões não era de BJ2, sim de LM.
LM Luiz Maneri. Foi transferido de DJ para Luiz Maneri. Quer dizer, foi reduzido de DJ para... DJ, com certeza, passou para esse 64 aqui. Devia ser 56. Houve um erro na atribuição ali. Não é. Erro, mas... Não, acerto entre eles. Não, porque às vezes o benefício vinha... Quer dizer, o caminho acabaram vinha por um caminho. Quer dizer, eu vou fazer para você, mas na verdade quem se beneficiava era você. Então, tinha que ser transferido. No final, quem tinha que bancar era quem foi beneficiado. Prosseguindo na planilha, senhor Gilberto, agora já no campo dos usos. Perfeito. Né? Em 2008, tem o evento 2008, eleições municipais, sim. E feira. Né? Sim. É, essas eleições... Feira era o codinome de João Santana. De João Santana ou da esposa dele? Da esposa dele. Ou de ambos? Cada não, na realidade, era para ela quem tratava, quem se relacionava com a gente para esse assunto. Era via Mônica. Mônica Moura. É. Uhum. Mas era para eles, né? Na verdade, quem fazia a campanha era João, não era ela. Certo. Era indistinto, né? Quer dizer, quando falava feira... Feira era para ela. Era Mônica, mas para chegar a João. O custo da campanha deles. Certo. Aqui. Essa eleição municipal era de alguma capital ou cidade específica? Com certeza, João fez a campanha de alguém em 2008. Mas o senhor sabe se esses 18 milhões foram para a campanha de determinada cidade? De determinado candidato? Isso que eu quero que você me ajude a lembrar. 2008, Marta não foi candidata em São Paulo? Vamos ver. Creio que sim. Então, foi para a campanha dela. Uhum. Entendeu? Eu me recordo que o valor era 17, depois passou para 18. Por isso então, que eu me esse valor foi todo para a campanha da Marta. Com certeza, Marta. Foi para tar João Santana, que gerou, que a cobrou para fazer a campanha dela. Uhum. Na linha seguinte, há um evento El Salvador, também via feira. O senhor sabe dizer que evento é esse? Sei. Esse eu sei, porque isso deu um problema. Pois não. El Salvador. País El Salvador. Sim. O presidente de El Salvador é casado com uma brasileira. Por acaso, uma baiana. E ele pediu para a Odebrecht apoiar a campanha dele através da contratação de João Santana. Também atendendo pedido do governo. Não sei de quem especificamente. Do governo brasileiro. O governo brasileiro quis ajudar essa pessoa a se eleger e recomendou a ele que fosse contratado o marqueteiro João Santana. E o senhor não sabe quem no governo brasileiro? Não sei quem. Fez essa solicitação. Eu sei que foi a esposa do desse presidente, ou futuro presidente, no caso da época, que pediu ao presidente Lula. Ah, pois não. Sei que, porque isso deu uma confusão, porque Marcelo aprovou um valor, uma quantidade de valor. Aqui está em quanto? 5 milhões e 300. É, a confusão foi exatamente essa. Pois não. Porque 5 milhões e 300, naquela época, era 1 milhão e meio, eram 3 milhões de dólares. Uhum. E Marcelo aprovou 3 milhões de reais. E começou Emílio a ser cobrado. E aí Marcelo me ligou e pediu para eu falar com Mônica, que ela estava fazendo confusão. Com a moeda. Não, em Brasília. Não. Eles cobrando. O Odebrecht prometeu e não paga. Porque ela ia lá para mim e disse assim, não, eu vim buscar o dinheiro. Pois não, eu tenho 1,5 milhão de reais. Ou 3 milhões de reais. Não, são de dólar. Digo, a aprovação de Marcelo é real. Se é dólar, volte a quem pediu a Marcelo. Mande ele falar com o Marcelo que é dólar. Porque o que ele aprovou foi real. E era uma confusão para pagar, porque ela queria receber em El Salvador. Imagine! Mas ela queria. Eu digo, não, Mônica, eu vou pagar você uma conta sua no exterior, você dá um jeito de botar em El Salvador. Faz um câmbio lá, arranja um empresário lá que lhe dê.
E aí foi o que aconteceu. Como ela colocou, eu não sei. E esses pagamentos foram onde? Nas contas dela no exterior. Mas em que países? Ah, ela tinha conta em vários países. Tinha lá pro lado da Singapura. Então ela dava conta, a gente pagava e ela dava um jeito de levar para lá. Eu não tinha como botar dinheiro em El Salvador na moeda de El Salvador. Aí era fazer milagre. Quer dizer que o evento El Salvador não foi um evento, foi a campanha. Foi a campanha do presidente da República de El Salvador. Era um evento, né? Sim, sim, sim. Toda vez que era campanha, para a gente era um evento. Entendo. Nesse caso específico aqui, que em regra eles não tratavam. O senhor está falando que a Mônica Moura tratou diretamente desse assunto com o senhor ou não? Quando sempre foi... quem tratou todos os assuntos de João Santana, em todas as campanhas que ele fez, que a Odebrecht se responsabilizou em pagar, foi Mônica que tratou. Mas direto com o senhor ou com o subordinado do senhor? Então, é isso que eu gostaria de Vamos ver como é que funciona. Mônica se dirigia lá ao Planalto. Direto. Ao Planalto direto. E dizia, quem vai pagar a minha campanha? Eu vou fazer a campanha do presidente tal, do governador tal. Quem vai pagar? Aí alguém ficava responsável. Nesse caso aqui, específico, está claro que era o italiano. O italiano dizia assim, não, eu vou pagar você através da Odebrecht. Eu tenho um crédito com eles e vou autorizar eles a me pagarem. Aí ele, mal italiano, se entendia com o Marcelo, dizia, ó, vou mandar a dona Mônica Moura lhe procurar para acertar isso. E ele, eu tudo, Mônica Moura procurou Marcelo. Marcelo me chamou na sala dele, me apresentou a ela. E aí ela foi, me acompanhou até a minha sala. Eu chamei o meu tesoureiro, Fernando, que aí o meu papel já era só pagar, eu não tinha nada mais a discutir. Estava aprovado, tinha onde debitar, era só combinar o pagamento. E o senhor presenciou a combinação em reais entre ela, Mônica não, e você está falando especificamente do assunto El Salvador? Isso. Não, eu não presenciei nada. Ah. Eu recebi uma autorização dele para atender a dona Mônica... em 3 milhões de reais. Não, isso foi posterior a esse conhecimento que o senhor relatou de como teve essa aproximação. É, porque antes disso ela teve o problema, com o problema não, o evento de São Paulo, entendeu? Entendeu? E tiveram várias, ela procurou para vários eventos. E aí eu encaminhei ela para o doutor Fernando Migliati, que era o tesoureiro, está aí na área aqui, ó, Fernando Migliati. Que era a função dele era pagar. Disse, Fernando, combine com a doutora Mônica, ela tem direito a tantos milhões de reais e acerte com ela o fluxo de pagamento. Nunca era um pagamento de 3 milhões de reais, tá? Não existia isso. Porque ninguém transita com 3 milhões de reais no bolso. Então combinava vários pagamentos, 1 milhão por semana, 500 mil por semana. Aí eles combinavam lá o sistema de a forma de pagamento. Sim. Aí Mônica já ficava com... Ficou direto com a comunicação com o Fernando. Eu passei a ser o intermediário. Marcelo me dizia, Mônica vai lhe procurar para a campanha tal, tantos milhões. Eu dizia, Fernando, está autorizado tanto. Quando Mônica ligava para Fernando, ele dizia, não, já estou com autorização, pode vir me procurar para a gente combinar a entrega. Certo. É, a respeito dessa confusão da moeda, real ou dólar? Não, isso foi resolvido. Como é que foi resolvido? A Emília autorizou pagar. Autorizou. Autorizou. O pagamento é maior que ela. Pagamento que fosse. Resolva, meu filho. Você está aí para resolver ou para me atrapalhar? Ele passou por cima do senhor Marcelo. O senhor falou Emílio agora. Foi Emílio Marcelo. Era o presidente do conselho. Ele, Marcelo, estava no exterior, viajando. Por acaso estava. Em Dubai, Abu Dhabi, uma coisa dessa. Fui lá visitar a obra da gente em Emirados. Quando Emílio foi a Brasília, chamado do presidente. E aí me ligou e disse, Gilberto, eu estou com um problema.
Eu não, amigo, o problema não tem, existe problema, existe uma autorização. Se for autorizado pagar, eu pago. Então está autorizado. Se entenda com o seu filho depois. Aí o problema é a família, não é meu. Uhum. Aí eu paguei. Tentei ligar para Marcelo para avisar ele, ó, houve uma mudança autorizada pelo presidente do conselho. Se ele não fosse da empresa, não faria. Mas ele também era presidente do conselho, ele também tinha autoridade. E aí foi atendido. E o senhor conseguiu falar com o Marcelo depois sobre essa alteração? É isso que eu estou dizendo. Eu liguei para Marcelo. Ah, conseguiu falar, então. Consegui ligar para ele para dizer a ele, ó, Marcelo, foi alterado em função de autorização do Dr. Emílio. Só para lembrar dos números dessa confusão. A confusão começou porque ela entendia que eram 5 milhões... Rapaz, essa confusão foi grande. Primeiro era 1,5 milhão de dólares, que entenderam que era 1,5 milhão de reais. Certo. Depois virou para 3 milhões de dólares, que era 3 milhões de reais, que virou 3 milhões de dólares. É porque o número que consta aqui... 5 milhões de reais. 5 milhões e 300 mil reais. Que se você pegar a época e converter ao contrário, vai dar mais ou menos 3 milhões de dólares. 3 milhões de dólares. Certo. Que era o que ela precisava para fazer a campanha do cara, que aparentemente... Que me lembra que ganhou a campanha. Uhum. E nós nunca ganhamos obra. Então, no começo, a autorização era para R$3 mil e depois virou para US$3 mil. Eu acredito, conhecendo as pessoas envolvidas, uhum, que sempre foi 3 milhões de dólares, mas que era gostoso entender diferente. Então, o Marcelo tinha esse tipo de coisa, que era conveniente para ele. No diálogo dele com quem pediu a ele, ele entendeu diferente, ele passou para mim diferente. Não acreditava ele que fosse dar confusão, que a esposa do cara fosse o presidente do país reclamar. Poxa, prometeu que seu pai, a empresa de seu amigo tal, ia ajudar e não está ajudando nada. Como o senhor sabe que ela foi à presidência? Porque o senhor me contou que o Dr. Emílio me ligou. Isso. Me dizendo exatamente o seguinte, meu filho, você está aí para me ajudar ou para me criar problema? Minha resposta para ele. Eu pensei que eu estava aqui para lhe ajudar, chefe. Se eu estou lhe criando um problema, me diga qual é que eu tento resolver. E ele me disse, está tendo um problema aqui, eu fui chamado a Brasília e eu não quero mais um jeito assim. Quando ele disse que foi chamado a Brasília, ficou claro, ele foi explícito a respeito da presidência? Não, não disse. Ele não colocaria isso mais no telefone. Mas eu entendi que ele tinha sido chamado e que tinha uma mulher que estava reclamando. Marcelo entendeu que a mulher que estava reclamando era Mônica. E me pediu para falar com ela para ela parar de fazer fofoca. Que se existia algum problema, ela voltasse e conversasse. Uhum. E não criasse problema no Brasil. Não foi ela. Gilberto, não fui. Não fui. E eu já falei com o João, inclusive, que pare de falar esse assunto de cobrança lá no Brasil. Porque aí é o seguinte, um país desse chega, pede a Lula para ajudar. Lula diz que vai ajudar, a cobrança vai ser a Lula. E Lula vai cobrar a quem se comprometeu com ele. Acabou. Era assim que funcionava. Perfeito. Continuando aqui, a gente tem na linha de 2009 a inscrição solicitada em 2009 via JD. JD é Juscelino Duarte, também preposto... Juscelino Dourado? Dourado, né? Dourado. Juscelino Dourado, preposto de italiano. Ia lá buscar valores que o italiano tinha solicitado a Marcelo que fosse pago e debitado a ele. Certo, mas o senhor tem conhecimento da finalidade desses 10 nem, milhões? Do uso? Isso. Não. E nem era da nossa responsabilidade. Então, a nossa responsabilidade era pagar e debitar o crédito dele. Mesma pergunta em relação à linha 2010. A mesma coisa. Foram pagos em abril e maio. Uhum. Via também o mesmo preposto.
Eu estou falando porque depois você vai ter prepor aqui via B. B era o Brani. Uhum. Em determinado momento, o Juscelino parou de nos procurar e passou a ser procurado. Se você seguir aqui adiante, já tem alguns em 2010 ainda por Juscelino. Via B não tem, não. Tem cá embaixo. Ah, sim. Programa B. Programa B, isso. É exatamente isso. Perfeito. Bem, a linha 2010, o senhor sabe se era relativo a alguma campanha? Não, isso era para atender algum pedido do partido. Não sei se era para campanha ou para algum deputado, algum prefeito. Okay. Sei que o italiano mandava o Juscelino ir lá e pegar o dinheiro. Ele ia lá, combinava o fluxo de pagamento, os locais de recebimento. Bem, como na linha seguinte aí a inscrição já muda, em vez de solicitar, passa a ser eventos. Eventos de julho, agosto, setembro de 2010. E o senhor falou há pouco que... Evento é campanha. Que evento é campanha. Sem dúvida. E aqui essa campanha o senhor sabe exatamente qual? Não. Era um dinheiro para dar ao partido em função de alguma campanha. Mas eu não sei, aqui eu não acredito. 2010 é a campanha presidencial, 2010 né? É presidencial. Então foi entregue ao partido e o partido fez uso. Mas o senhor não sabe exatamente qual das campanhas. Por que 16 mais 4 de votos? Ali, na linha evento julho, agosto, setembro de 2010, tem uma divisão: 16 mais 4 de votos. Não, porque 16 era o acordo, depois Marcelo cedeu mais 4. Bônus era aquela forma de complemento direto. Complemento. O cara tinha acertado com o Marcelo 16. Depois deve ter dito ao Marcelo, não, 16 não atende. E pediu mais 4, ele deu. Então eu escrevi bônus para considerar que era 16, mas uma benesse que ele fez de uma pessoa, apesar do cara ter o crédito. Não era benesse nenhuma. Na linha seguinte, tem uma outra diferença, que é a expressão extra. E aí, entre parênteses, assuntos BJ... 900 via bônus PT. E fecha parênteses, tudo via JB. O senhor poderia tentar traduzir para nós? Eu vou lhe pedir somente uma coisa, pega um óculos para eu enxergar, mas é um segundo. Pois não. Por favor, deixa minha pasta ali, minha malinha que eu pego. Pois não. Está logo no eclésio que eu abro. Mas já adiantando alguma coisa, eu acho que. Por exemplo, o que seria o extra? Ah, o pedido extra que foi feito e que Benedito Júnior pagou 900 via bônus. Obrigado, Marcos. Entendeu? Não entendi, senhor Gilberto. Via bônus significa exatamente o quê? Bônus eleitoral. Era aquela doação direta para o partido que o senhor explicou. A pessoa pediu. Eu pagava via bônus, mas eu estava atendendo o pedido dele. Uhum. Não importa que saiu do meu caixa ou se saiu do bônus, saiu da empresa. Mas... Então, eu debitava aqui. Agora, eu não tinha efetuado esse pagamento. Aqui é um extra. Ah, esse bônus em cima também não era esse bônus que eu falei, era algo mais. Não, era bônus eleitoral. Era algo que foi dado ao partido via bônus. O bônus era contabilizado, né? Tudo... Bônus contabilizado, bônus eleitoral, o partido mandava um recibo. A gente contabilizava e tudo mais. Mas não importa por onde eu dei. Eu dei 20 milhões. Eu abatia daqui, mas para eu controlar o meu caixa, 16 saiu do meu caixa. E 4 saiu do caixa lá. Certo. Então, para ficar bem claro, o bônus é a contribuição. Bônus eleitoral. É. Ok. BJ, o senhor. Benedito Júnior. Benedito Júnior. Perfeito. Linha seguinte, menino da floresta. Bom, aí eu conheço esse assunto, porque essa reunião, por acaso, eu fui. Eu fui atender um pedido, doutor Emílio. Gilberto, é um assunto que eu quero resolver. Essa reunião foi com o doutor Emílio em que ele... Não, foi com o doutor Emílio. Foi com o menino da floresta, que era o irmão do governador do Acre. Certo. Eu acho que esse assunto ele é objeto de um outro anexo temático, né? Não sei se está... Sim, ele é objeto de um outro anexo temático, a gente vai poder... Então a gente detalha mais lá.
Mas só para ficar claro, então o menino da floresta é o codinome foi... de... O nome dele, rapaz, é Viana. Acho que é Eduardo Viana. Jorge Viana. Jorge Viana. Irmão do Tião. Irmão do Tião Vieira. Quer dizer, eu fui encontrar com o Jorge. No hotel, o hotel onde nós dissemos a ele. Temos autorização. Uhum. Nós, que eu digo, fui eu e Fernando. Entendi. Nós temos autorização para lidar para a sua campanha, 2 milhões. Okay. Então, aí Fernando gente... agora vai combinar com o senhor a forma que vai ser feito esse pagamento e aonde vai ser feito. Perfeito. Ele dizia, não, eu tenho locais aqui de campanha em São Paulo, que pode ser entregue lá. Aí eles combinaram a forma de fazer. E nunca, em vez, tudo sempre parcelado. Perfeito. A gente volta a esse assunto. Era parcelado por dois motivos. Primeiro, que os valores eram altos. E segundo, se eu desse tudo de vez, ele pedia de novo mais adiante, mais. Então, eu ficava sempre devendo para poder dizer, não, eu ainda tenho para lidar e dar. Porque se desse tudo de uma vez, adiante, eu dizia, ah, não deu. Preciso demais para a minha campanha. O credor como se fosse assim, pendurado, né? Dependendo. Né? Não, dependendo não, para ele não pedir mais, né? Porque nós tivemos a experiência de pagar tudo de uma vez e o cara voltar e pedir mais. Entendo. Bem, na linha seguinte, Sr. Gilberto, a inscrição é prédio, entre parênteses, IL. Instituto Lula. Uhum. Isso é um gasto que teve com o prédio Instituto Lula. É um gasto de 12 milhões. Foi para a compra de um terreno. 22 mil. Para a compra de um terreno. Que tinha sido identificado, onde seria construído o Instituto Lula. O senhor sabe onde fica esse terreno? Não, não aconteceu. Foi comprado o terreno, depois foi vendido e não usou-se esse dinheiro. Depois, os responsáveis pelo Instituto Lula acharam outro local e se resolveram, sem envolver a gente. Foi comprado o terreno, depois o terreno foi vendido, o dinheiro foi reposto. Ah, o dinheiro foi reposto. Foi. E esse terreno que foi comprado e depois vendido? O senhor sabe em que local ele ficava? Não, sei que era em São Paulo. Em São Paulo ou no ABC? São Paulo. São Paulo mesmo? São Paulo. Cidade de São Paulo? Tá, São Paulo. Ok. Era um terreno complicado, tinha famílias envolvidas, era coisa de herança. Uhum. Mas foi comprado. Depois foi vendido e o dinheiro foi reposto. Perfeito. Isso está no Nacional. Uhum. No ano de 2011, a inscrição da feira, que o senhor já explicou que é Mônica Moura e João Santana, e depois tem sido aqui, atendidos 3 milhões e meio. São milhões aí, né? 3 milhões e meio. Mil milhões, De mil milhares, né? Mil milhões seria mil milhares. Milhões. 3 milhões e meio de fevereiro a maio de 2011. É. Saldo evento. Isso é 10 milhões. Pode traduzir, por gentileza? Posso. Pois não. Tinha combinado um determinado valor, os quais foram entregues em fevereiro e março e maio, 3 milhões e meio. Perfeito. Mas ainda tinha 10 milhões de saldo, foi pago os 10 milhões de saldo em 2011. Certo. O senhor sabe se esse dinheiro era referente ao custeio da campanha? De qual campanha? Não. Eu sei que era para ela custear ou ganhar. Ou era lucro ou era custeio. Uhum. Aí eu não entrava na... Ela chorava. Dizia que nem dava para pagar o custo dela, que ela tinha muita despesa. Tinha muita gente para pagar, muita gente lá se envolvia. Televisão, não sei o quê, essas coisas todas. Ela chorava para quem? Quem que atendia essas... Fernando. Fernando. É. Porque o senhor falou que houve um encaminhamento inicial, né? Que o senhor... Mas eu conhecia, eu encontrava ela, entendeu? Ela é baiana. Então havia também um certo contato com o senhor. Quando ela estava na sala de Fernando, que eu sabia, porque a sala de Fernando era do meu lado, aí eu via, eu ia lá cumprimentá-la. Era mais uma atenção a Marcelo, certo? Como eu era um preposto de Marcelo, ela sabia que ela não estava lá entregue. Entendi. Eu estou aqui, qualquer problema você me fala. Perfeito. Mas quem tratava com ela no dia a dia era Fernando. Perfeito.
Bem, na linha seguinte, ainda em 2011, o programa OH, 4 milhões e 800 mil. Não se recorda dessa sigla? Não. OH. Não. Vocês podem me ajudar? Que é a OH? Não, infelizmente. Não. Eu não me recordo também do que é a OH. OH. Não me recordo também. Eu vou pedir ao senhor, Roberto, se o senhor se recordar, o senhor pode me interromper. Perfeito. Né? A qualquer momento, se eu me recordar, eu coloco o assunto. Certo. Aí em 2012 e 13, desculpe. Antes de 2012, 2013, a última linha de 2011, também a rubrica feira, pagamento fora. Fora que foi esse pagamento, foi pagamento em dólar, né? Foi pagamento lá fora, 10 milhões de dólares. E na época, era 1,6 dólar, dava 16 milhões de reais. Certo. O pagamento foi feito, foi efetuado no exterior, mas era um saldo do direito que ela tinha. Entendi. Que já vinha sendo pago aqui. Direto, E o senhor sabe se esses 16 milhões foram... Foram creditados numa 10 milhões de dólares. Foram creditados numa conta dela lá fora em vários pagamentos. Numa única conta? Eu não posso lhe garantir, porque quem fazia o pagamento era a Fernanda. Com certeza não. No país? Com certeza não foi numa única conta, que era um valor alto. Com certeza ele fez isso em vários pagamentos e deve ter feito em várias contas, pelo menos umas duas ou três. E no tempo, entendeu? Porque senão não passava. Okay. Bem, aí em 2012, 2013, que são, é o último período aqui da planilha. É, né? Aí o Celino Dourado parou de ir e passou, nós passamos ao ser ao Benedito. O Brani, que a gente chamava de Beni, passou a ser o preposto que ia lá buscar recursos. Certo. E o senhor sabe o motivo da divisão dos programas em vários números? Não, não sei. Sei, em vários momentos. Ah, sim. Os números correspondem aos momentos. Vários momentos, só um minuto. Ele foi doutor, em junho, julho. Um minuto, deixar registrado o doutor Carlos Diogo entrou a sala, só para que fique claro quem é que está... Ok, desculpa. Nada, são vários momentos. Se olhar aqui as datas, ó. São em junho, julho, depois tem outro em julho, depois tem novembro, dezembro, depois passa para 2013. O senhor não sabe se esses programas, essas diferenças de números, seriam contrapartidas diferentes? Não, o programa não seria... Cada programa seria uma contrapartida distinta? Não, não seria. Não. Isso, veja bem, isso era um problema de onde ele ia usar o dinheiro. Certo. Era um problema da pessoa que recebeu. Uhum. O nosso era o compromisso de pagar aquele crédito que ele tinha. Uhum. Ele chegava lá e dizia, olha, preciso de 2 milhões. No dia em 2012, 2013, a gente aí pagava ele. Aonde ele usava o dinheiro, por que é que foi o Brani, não foi o Juscelino? Eu não posso dizer. Isso talvez fosse uma decisão do italiano. O senhor mencionou o apelido da pessoa, né? Brani, mas por gentileza, falar o nome completo. É, Branislav, né? Branislav. É, mas a gente não sabia, só vim saber quando ele foi preso. Okay. Para nós, ele era Beni. Uhum. Certo. Então, desses pagamentos, em vários períodos aqui anotados, o senhor não conhece a destinação específica deles? Não. O uso. Isso, o uso. A destinação eu conheço. Era o solicitante, era o italiano. Certo. Agora, se ele mandava isso para o partido, se ele dava uso pessoal, isso eu não posso dizer. O Brani era um preposto do italiano que ia lá buscar. Uhum. Tá, e uma última linha nesse período 2012-2013, doação Instituto 2014. É, eu, como eu lhe disse, esse dinheiro cá de cima do terreno foi devolvido. Uhum. E depois o Instituto comprou um outro terreno, ou outra casa. E aí nós fizemos essa doação aqui para ajudar. E aí já para o terreno ou imóvel que ele efetivamente era o uso do dinheiro, não sei. O de cima eu sei que foi um dinheiro dado para comprar o terreno. Não, eu entendi, mas... Esse daí foi uma doação.
Certo, mas esse dinheiro foi para a sede atual do Instituto. Onde ele essa doação pode ter sido até oficial, viu, doutor André? Uhum. Pode ter sido oficial. Está aqui abatendo, porque a forma de dar o dinheiro não importava. Importava que era um crédito, você dava o dinheiro. Oficial não, você dava o dinheiro. Uhum. Como a gente fez aqui doações de, através de bônus eleitoral, porque era oficial. Uhum. Certo. Bem, e aí uma pergunta é a seguinte. Se, de um modo geral, o senhor atendia a demanda por pagamentos, sem necessariamente conhecer a contrapartida, por que que nesse caso o senhor registrou doação do Instituto? Por que que o senhor sabia qual era a destinação específica nesse caso? Porque eu precisava bater da conta. Então me foi informado. Roberto, foi feita uma doação de 4 milhões, mas eu não vou ficar, bancar esse custo, eu vou debitar quem me pediu. Debite é o conta corrente dele. Uhum. E eu debitava. E ele tinha que me dizer o motivo, que eu tinha que ter uma rúbrica, não podia lotar, somente lançar 4 milhões. Uhum. As pessoas podiam me perguntar, como o senhor está perguntando agora. Eu... E a mesma coisa o senhor afirma em relação a outras rubricas como prédio, IL, né? Quer dizer, exatamente. O senhor tinha exatamente que ser informado sobre... Para onde era para eu poder lançar, senão ficaria isso aqui, ficava sem validade. Entendi. Era um monte de números sem... Quer dizer, nesse caso o senhor tinha um conhecimento, ainda que mais superficial, das destinações, porque estava cuidando de uma lista, de uma... De um crédito, de uma planilha que seria Batecero, do Marcelo. É. Não? A planilha era dele. Certo. Eu só fazia planilha e isso. O senhor estava anotando por ele. É. E como eu era o responsável por fazer os devidos pagamentos, ele me solicitava que eu fizesse o pagamento e que lançasse, atualizasse a planilha. E ele que fornecia a causa que o senhor anotava. Exatamente. Sempre foi ele que forneceu? Sempre. Esse daqui foi. Só quem solicitava aqui era ele. Uhum. Algum desses pagamentos, dessa planilha inteira, não era feito daquele modo que o senhor explicou? Não. É, tinha. Corridas offshore, não, cabo tinha, e pagamento em dinheiro? Tinha, como ele disse. Teve bônus eleitoral. Os pagamentos foram feitos de forma diferente. Teve bônus eleitoral. Sim, sim, sim. Esses valores eram feitos. Certo, mas tirando o bônus eleitoral, que realmente o senhor falou... Eu não posso lhe garantir se essa doação não foi uma doação oficial. Entendi. A empresa tinha um limite que permitido por lei que ela faça de doação. Uhum. Ela pode ter resolvido fazer essa doação oficial e pagar o imposto. Certo. Bem, aí no fim da planilha existe uma composição do saldo. É. Né? Essa composição do saldo de 66 milhões, né, na categoria de usos, e aí dividido em três rubricas. Isso. Itália, amigo e pós-Itália. O senhor poderia especificar essas Posso. Rubricas? Pois não. Itália é italiano. Era ele que é autorizou. O Antônio Palocci. É. Pois não. Amigo era Lula. Era o amigo. Essa rubrica foi dada a ele. E o pós-Itália foi o sucessor do italiano no cargo. Certo. Nós todos sabemos que foi o Guido Mantega, né? Isso. Agora, ou seja, eu acredito que o... Aí é uma sensibilidade minha. Que o Antônio Palocci, quando saiu do cargo, passou o crédito que ele tinha para o substituto dele usar em benefício do governo. Porque esses créditos não eram pessoais. Uhum. Eram para ser usados em campanhas em benefício do próprio governo ou do partido deles. Uhum. Perfeito. E como que o senhor sabe que a rubrica amigo era referente ao presidente Lula? Porque foi me dito. Foi dito pelo Marcelo. Pelo Marcelo. Tem um crédito, coloca um crédito de 10 milhões para o amigo. Perfeito. Ele podia usar esse crédito no instituto, onde ele quisesse. E ele chegou a usar? Não, tá, ficou os 10 milhões sem usar. Eu até disse a Marcelo, Marcelo, por que você não abate aí o metralha? Eu sugeri, Marcelo, não misture as coisas, não. Uhum. Isso é um crédito. O irmão do presidente. Que era 180 mil por ano, né? Uhum.
Se eu fosse abatendo 180 mil por ano, talvez reduzisse um pouco a dívida. Certo. E ele disse que não misturasse as coisas. Essa planilha tem uma segunda página, né? E aí, nessa segunda página, conta 2, posição pós-Itália. Né? E aí as fontes são crédito BRK e crédito OR. O senhor poderia especificar essas abreviaturas? Tentamos chegar nela. Pois é. Até que não desce. Isso. Posso. BRK, Braskem. Uhum. Alguma coisa foi feita em benefício da Braskem e que foi dado um crédito de 100 milhões. Eu não sei o que foi feito. Okay. E o crédito OR? OR, Odebrecht, realizações, a área imobiliária. Também alguma coisa foi feita que a OR se debitou em 23 milhões e mandou abrir esse crédito para a companhia. Uhum. Ou seja, o saldo dele mudou. Aquele OH pode ter alguma coisa que é própria, Odebrecht, Odebrecht Road? Mas não tem, não tem nenhuma, não temos essa sigla OH. Tentei lembrar também, mas não tem. Pode ser pessoa também, eu tentei lembrar de alguma pessoa. Era muito costume nosso, por exemplo, no meu caso, HS. Usar uma sigla para a própria. BJ, Menino Jesus Júnior, LM, Luiz Mameri. Trabalhava muito assim, a própria empresa, CNO. A gente não dizia consultora, Ana Roberta. Dizia CNO, entendeu? Perfeito. Mas eu tentei lembrar e ainda não lembrei, mas se eu lembrar, eu falo. Nos usos dessa mesma conta, aí há uma doação partido. O senhor saberia dizer qual partido? PT, com certeza. Por quê? Com certeza. Porque o credor era do PT. Que era o Guido Mantel. É, do governo isso aqui. Na verdade, isso aqui é um crédito do governo, né? Okay. Em 2014, a gente tem as rubricas feira, que o senhor já disse. De novo, outra campanha. De novo. O senhor sabe se a campanha. Qual campanha é essa? 2014. Quem teve campanha em 2014 foi Dilma. Isso. Com certeza foi ela. O senhor sabe se foi também para outras campanhas ou só para a campanha presidencial? Só, nesse valor aqui, só para a presidencial. Não dá para uma pessoa fazer duas campanhas, não tem condição física. Okay. E no caso da rubrica Revista BRK, o que seria? Isso aqui foi o seguinte, foi solicitado, porque eu não sei, que fosse feito um anúncio em uma determinada revista. E a Braskem fez esse anúncio oficial, gastou R$1.599.000 e aí nós cobramos aqui. Ela teve o custo lá, ela ficou lá e nós debitamos aqui. O senhor não se recorda do conteúdo desse anúncio? Não. Nem mas com certeza. Não. Mas não. Com certeza? Com certeza foi uma revista que o governo tinha interesse que fosse feita alguma coisa. O governo, essa turma daqui do PT. Seria uma maneira de ajudar essa revista? Possivelmente. O senhor se recorda, assim, o valor foi pago só por um anúncio, por uma série de anúncios? Não sei. A época, mais ou menos? Com certeza deve ter sido válido, né? Porque o valor está muito alto para ser um anúncio só. A época, mais ou menos, 2014, se você recorda? Não. Mas era uma revista específica, não eram várias revistas. Era assim. Veja bem, não precisamos nem colocar que era uma revista. Ela fez uma ajuda para alguém... pedido. Não, entendi. Foi um veículo. E como foi uma despesa oficial que estava na contabilidade da empresa, eu deve ter aqui cobrando da pessoa. Não, mas porque é mais fácil a gente achar onde foi feito o anúncio se a gente souber se era um veículo. Mas eu não sei. Eu não sei. Infelizmente, eu não sei. Esse não era um assunto nem da construtora, nem da holding. Foi feito pela própria Braskem. O pessoal da Braskem poderia responder para você esse assunto. Certo. Essa planilha que a gente acabou de ver, ou melhor, essas duas planilhas, contas 1 e 2, elas foram veiculadas, foram passadas do senhor para o Marcelo por meio desse correio eletrônico aqui, desse e-mail, isso. Chamado 10A, né? Isso. Tá tranquilo. Tá. Eu passava para ele, porque ele tiria, ele me pedia, atualize, eu atualizava e passava para ele. Certo. Você vai ver aqui no e-mail 210C. Isso, um outro é um e-mail dele, meu.
Isso. E é um e-mail meu para ele me remetendo. Isso. E o senhor diz ainda que vai ligar para ele. É, porque eu queria esclarecer algum ponto que eu não queria esclarecer no e-mail. Uhum. Agora não me peça para recordar o que foi. Bem, então essa planilha ela é muito parecida com a planilha 10D, né? Estamos falando agora da planilha 10D, está aí com o senhor. É, aí era a atualização, certo? É. Ia sendo atualizado, iam tendo novos saques. Isso, na verdade a planilha que a gente viu primeiro é que é mais atualizada e essa 10D é anterior. É, exatamente. Né? A planilha 10B de bola era de mais atualizada, era a última. Exatamente. E eu notei aqui que a diferença de uma em relação à outra... É são, pagamentos a Brani. São uma rubrica, programa B6, de 1 milhão, e a doação ao Instituto Lula de 4 milhões, gerando uma diferença de 5 milhões. É isso? Exatamente. Perfeito. Ainda nesse anexo temático, existe também... um e-mail do senhor para o Marcelo Odebrecht. Qual é esse aí? É o 11? É o 10E. Ainda 10E. Certo, estou vendo aqui. 10E. Sim. Nesse e-mail o senhor diz que mesmo que não consigamos os 30, se conseguirmos uns 10 esta semana, já teremos bem a cota e a baixa pressão. Ou melhor, desculpe. É o Marcelo Odebrecht falando para o senhor isso, né? Mesmo que não consigamos os 30, se conseguirmos uns 10 esta semana, já ficaríamos bem na cota. Exatamente. E a baixa pressão. Isso foi porque faltou dinheiro. E aí os aliés começaram a pedir pagamento e não tinha dinheiro, não tinha como pagar. Aí eles foram ao Marcelo. E aí Marcelo tentou, ele me pressionar, dizendo que 10 resolvia. Pague 10 em vez de 30. Que aí já baixa a pressão dos pedidos. Era essa a mensagem. Certo. Mas 10 tinha, então? Se vire e arranje 10. Mas como que o senhor poderia se virar se o senhor dependia... Não importa, não é assim. Como que é? Então? Se vire e arranje. Mas como que o senhor ia arranjar 10 e tirar de onde? Mas pressione quem você tem que pressionar para conseguir. Não é assim que funciona, Marquinhos? Tem que resolver. Mas nesse caso especificamente, quem então que... Eu tinha que pressionar o Marcos Grillo, que era quem gerava, para ele poder acelerar o processo de geração. Aí continua. Importante que o fornecedor cliente seja acompanhado por AA para efetivar a doação. A seria quem? Alexandrino Alencar. Perfeito. E qual a importância de o fornecedor cliente, quem é fornecedor cliente, ser acompanhado dele para efetivar a doação? Porque até agora isso não tinha aparecido, né? A necessidade de alguém ser acompanhado pelo Alexandrino para efetivar a doação. Então, se o senhor puder explicar para a gente esse comando do Marcelo. Sei, com certeza era alguém que estava pedindo algum dinheiro que eles tinham direito a isso aqui. Relativamente à planilha italiana. Com certeza. Fornecedor cliente era o credor desse dinheiro. Lembra que ele segue adiante falando de pós-Itália. E qual a necessidade de ser acompanhado por Alexandrino? Por que que nesse caso o Alexandrino aparece? Alguma pessoa que tinha pedido ao Alexandrino que acelerasse, porque estava me pedindo e eu não estava conseguindo atender. E essa pessoa? Essa pessoa, não sei. Não posso informar, porque isso era um contato de Alexandrino. Sim, mas finalmente o senhor é...